coração do bebezinho da Sol batendo A 1000, né? a 1000 por hora. Olha a cara dessa criança. A gente tava tem um dando coração vitamina. batendo nisso, ó. Sim. Olha lá que galera de coraçãozinho batendo na sua barriga. Vamos dar a cara. A gente pega o rostinho. Isso aqui já são as vértebrazinhas do tórax, já estão bem consolidadas, tá vendo? Já dá essa... Esses riscos. Assim. chama sombra acústica. Já tem outra criança aqui. Aqui é um crânio. Vou medir esse crânio assim. Crânio ali, só. Nós estamos olhando o crânio de costas, aqui é o final, aqui é a parte de trás do crânio e aqui é a cabecinha. Vamos só ter uma medidinha aqui para a gente poder ter uma base. 2,1. Tem muito neném aqui, viu, gente? E eu tô postando 12. Tem muito neném ali, só. É impossível no ultrassom a gente Dá tchau. ver quantidade. É? Impossível. Impossível? Impossível. Porque